O negócio é o seguinte, eu sou o Carlos Afonso e a gente está começando mais um vídeo. Aí eu e o Nilton aqui, ó, começando a fazer uma pescaria de pacuna artificial. Você que não conhece essa pescaria, aí no canal tem a manha, como pegar o pacu, tem a traia, enfim, tá? Você que não é inscrito, aproveita e já se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, dá um joinha aí se gostar, beleza? Valeu, um abraço! Batuqueirinho. Aí, ó, começou o dia. Falei que tinha um lá. Não vem. Fala que ele não vem, cara. Vixe. Mostra pra nós aí. Primeiro pra cozinha artificial. Bora! É pacu, né? Piranha. Oi, não. Putuque. Deve ser uma piranha mesmo, mas. Ah, batuqueirinho. Ainda não cresceu, mas daqui a pouco cresce. Mostra aí, criança. Na caída. DTzinha 6. Ó. Bem fisgadinho. Nossa, segundo aí, Nilton. Bora. Daqui a pouco vai aumentar o tamanho. Vai lá, minutinho. Beleza, show de bola. Boa. Piranha, hein? Olha o tamanho da piranha. Ah, nego, velho! Piranha que nada! Ah, nego, velho! Chama isca, hein, Nilton? Na barranquinha, hein? Ah, e só pra cozinhar bom aqui pra baixo, hein? Só porque vale a pena a isca. Vou dar uma ajeitada no barco. Você tá com qual isquinha? Você não é bobo não, hein? Aquela. Aquela cota cordel, né? Não, vai arrebentar o líder. Eu já fiz isso e ele foi embora com a isca. Não, não tô filmando, não. Te contando porque eu... Garoto, só pacu bonitão. Solta. Bora. Solta, criança. Acrescenta, acrescenta. Obrigado, garotinho. Valeu. Coisa linda, hein? Tomou linha. Mostra a cara, estamos tudo curioso. Eu acho que não tá com não. Nossa! Nossa, numa lua dessa. Nossa, que coisa linda, velho. Coisa linda. Na trabalhada mesmo. Ó, nós tava merecendo já. Olha que panela, Nilton. Peguei daquela tomada de mim, falei, rapaz. Bonitão. Nossa, Nilton! Caraca! Coisa linda!
Coisa linda. Escada. Nossa, lindo, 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 cara. Olha solzinho, o tamanho da panela. Solzinho. Você é louco. Valeu, Newton. Essa foi show. Essa foi show. Soltar a gamelona aqui que o Newton pegou. Coisa linda. Isso aí, nego, velho. Solta pra viver. Bonito. Bonito. Nossa, elevada que deu. Tá louco. Oh, valeu, Newton. Show, aí. Show. Já foi boa. A frição tá de boa. Trabalha, neném, trabalha. Joga a bege um pouquinho pra fora, que ela tá indo. Absurdo. Ei, papai. Você tava escondendo a isca, então. Entendi. Você foi, na primeira você trocada. Foi pegar ela, entendi. Tô vendo. Primeira trocada. Falei, vou botar uma que o Newton não tem. Trabalha que é bonito, trabalha que é bonito. Dica, você quer pegar peixe, seu amigo, não? Você põe uma isca que só você tem. Tô te dá. Ei, moçada. Ai, só pra cozinhar aqui. Calma. Você tá brabo, hein? Você queria mesmo, hein, bicho? Tá nervoso. Sexta. Então, obrigado. Já é dos amarelão. Levanta aí, cara. Vamos ver. Ei, gurizada, ó. Coisa linda. Bonito, pacu. Mais um aqui, ó. Bora. Pierce. Vou mostrar isso aqui.
pergunta de cor de isca. Vou trocar a isca para essa percha aqui. Uma alfaritarga mais escura. Tem que ir trocando isca e procurando. Não adianta, quebrou a garapé. Aí sim, Carlão. Pegando de... Aqui é dublê na mesma isca. Banana? Penca? É pouca. Beleza. Nope. Vida! Aí sim! Cadê? Mostra aí! Primeira arremesso com essa isquinha! Pensa numa isquinha top! Ah, batuqueirinho! Vai lá no bonda lá, rapaz! Barca! Solta a criança aí. Mais um. Na ciota. Na Papa Black, bicho. Olha só, e bom, hein? Carlos Afonso pegando o primeiro redondo do dia. Tomara que seja. É mesmo, batuqueirinho. Tá lá. Mas isso aqui é nova, não troca. Ontem eu ouvi, obrigado pela fé. De nada. Aí, ó. Piquititinho, mas é peixe. Segundo dia, começando bem. Obrigado. Até que enfim apareceu, bocudo. Aí queima o fio. Nossa, lindão.
Nilton! Boa! Boa, nego! Mostra a criança aí, Nilton. Paga, garoto. Aê, garoto! Legal. O que saiu? Que é pacu, hein? Meio de tantas piranhas. Aê! É que enfim, o pacuzinho tá no mato, hein? Tá no mato. Tá com a minha isca, não? Tá, não. No mato, hein, Nilton? É o que eu falei pra você? Uhum. Mostra aí. Aonde que pegou a piranha? Aí. Piranha não tá deixando nem. Beleza. Assistindo e pegando. Bora. Obrigado, garoto. Valeu, Nilton. Garoto! Caralho! Ficou simpático. Bonito, cara. Simpático. Mudou a pescaria, né? Ficou simpático, neném. Mudou a pescaria, cara. Aê, Nilton! Beleza! Pegou, pegou. Na benza. Joelho, filha da puta, que você é lá. E que titinho pra vida. Quero ver para crer. Mais de uma nessa porra aí, não é possível. Mano, o corpo, aquela a pancada que deu, velho. Pirainha, filhotinho. Ah, que é tanta minha isca, que é tanto. Pacu, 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 pacu. É ele. Exato.
Aí. Ele, porra. Fechamos bem o dia, o jacaré. Jacarezão já. Fechou chave de ouro, hein? Esse eu queria mesmo. Aê, garoto! Moleque! Só tô o último do dia, então. O último da pescaria. Não ia passar batida ali, aquele barranquinho. Aí, valeu. Bora.